perguntaram por que emagreci. O que eu quero? Eu tomei chifre. A gente começa com música na região. Hoje tem o último dia da festa do Peão de Nipoã. Além de muitas atrações, a noite de encerramento vai contar com a apresentação da dupla sertaneja Fidume Jeca, que vai levar ao público todo o sucesso da carreira. Os portões se abrem hoje à noite no recinto de exposições e a entrada é 1 quilo de alimento. E hoje, a partir das 7 da noite, tem Festa das Nações em Nova Granada. Uma das atrações que pretende animar o público é a banda Milênio. A festa, que já está em sua 8ª edição, está sendo realizada na praça central da cidade. A partir das 8 horas da noite de hoje, também vai ter show, só que no Sesc de Birigui. A banda Move Over vai se apresentar no Parque do Povo. No repertório, o melhor do rock. A entrada é de graça. Já às 4 horas da tarde de amanhã tem a apresentação da peça Mar Sem Beira, que vai contar com elementos de acrobacia, manipulação e formas animadas, onde dois seres de realidades extremas tentam vencer as diferenças para encontrar algo que os una. O espetáculo será apresentado no Sesc de Birigui e ninguém vai pagar para entrar. Às 16h30 deste domingão tem show com Thiago Giacomelli. O cantor promete levar ao público clássicos do pop rock nacional e internacional. A apresentação será no Sesc de Rio Preto e a entrada é franca.